E boa noite. Boa noite. Graças a Deus, a gente quer saudar a todos. Estamos felizes de estar aqui. Estamos para ligar o som das águas. Nós também, vocês estão fazendo 15 anos. Nós também. Essa é uma formação nova, de novos cantores. E esse ano a gente completa 15 anos também com o nome do Material Som das Águas. Então, nós vamos cantar algumas canções bem rapidinhas, devido ao horário. E estamos à disposição. As músicas que vocês entender são todas músicas que louvam a Deus. A música que vamos cantar agora é uma música do Michael W. Smith, que é Quão Admirável é o Teu Nome. Vai trabalhar. Eu tô filmando. Você tá vendo?